Para o pessoal iniciante, para entender essa primeira parte, faça uma pestana aqui na quinta casa, pega na primeira, segunda e a terceira corda. Com o dedo 2, pega aqui na segunda corda, na casa da frente, toca. E com o dedo mindinho, toca aqui na casa 8. Depois solta, que fica assim, ó.